E aí, vitaminados, aqui é o Alan, e a Nana, sejam bem-vindos a mais um episódio de Murder, mistério, dois, dois so e, exatamente, estamos aqui de volta, estamos aqui de volta, ai meu Deus, quem deve ser o Murder, será se, eu acho que é a Nana, Ah, eu tô bugada, eu Já acho que é a Nana, porque eu, você sempre <laughs> acha que sou eu, eu tô entendendo essas palhaçadas, que você é uma murder, né? Falei? <laughs> que coisa, né? Que coisa. Que coisa, nossa. E aí, manda você ser espertinho. É. Ai, não mata, gente. Agora foi. Não fazendo uhum. um barulho. Será é que o tá falando alguma coisa? A Hari Egg Muito Spawned, bom. já já é encontraram. Era o D. De... Ah, o JD, acho que a gente já tem. É o JD? Será? Não sei. Ari. Ah, pegaram a arma então. Quem pegou a arma? Não sei. Deixa eu ver. Ah tá, eu acho que eu sei quem é. Será que tirar errado? Nossa, meu, esse é muito apelão esse efeito. É maravilhoso. Eu, e poder eu fiquei é sabendo drago. que tem um efeito que ele rastreia as pessoas. Acredito. Ah, acredito. Ai. Nossa. Ai, horrível jogar em primeiro. Quer dizer, nem tô em primeira pessoa, mas enfim. Isso, ah, Vai viu. na parede mesmo. Se eu fosse você, eu, eu ficava pulando e mantia a proximidade. É muito difícil acertar de xerife. É agora linha reta assim eu já não. Cadê? Só tem vocês duas. Tá, ah, né? Imagina. Uhum. Caramba, logo na primeira rodada do vídeo. Ai. Socorro! Socorro! Que batalha! Que batalha! Faltou a música do Link Park de fundo. <laughs> Top 100 batalhas do Mordemisters do Roblox. Ai meu Deus do céu, para de correr, minha filha. Aê! <laughs> <Ei! risos> Nossa, mano. Nossa, que batalha de cego, mano. Nossa senhora, tava uma melhor que a outra ali. Ah, mas eu Nossa, consegui. Mano. Nossa, mano. Nossa, obrigado. Ariane e Carolina. É a primeira vez vocês estão vendo minha skin nova, né? Porque... É, ela tá de skin nova agora. Troquei agora. Agora eu estou decente, ó. Tá no House 2. <laughs> House 2. Hum. Ai, caramba. O que foi? No, ah, a menina Span Jumper. Tem isso? Sp Span Jumper? É, tem. É, tem desculpinha, tem choro. É desculpinha. Ah. É tudo. Porque se vocês chegaram a ver um vídeo aí muito lindo, <laughs> que o Alan deu um tiro maravilhoso, mesmo tendo. O <laughs> Jumper foi. Nossa! Só mandei o cry. Cry. Em, em, em inglês se chama. Fala. Chora. É o famoso choro. <laughs> mano, né, Sponge Jumper, mano. É o seguinte, Ai. eu sou Murder, tá? Só pra avisar. Ah, tá. Vou pegar ovo então. Ai. Ah, spawnou um ovo raro aqui, ó. Nossa, você tem. Eu, era, eu era xerife na verdade. Não, é um ah. careca. Cuidado que tem um careca, mano. E eu ia falar pra você do ovo aqui, mas pegaram já. Hum. Não, mas eu, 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 eu tinha visto. É um careca, tá? Um, um careca, careca, cuidado. Ai. Tá, você é xerife, então, moço. Beleza. Ai, meu Deus. Olha ah, o careca ali, eu vi. Cuidado, cuidado. Não se confie em carecas. Valeu. Cadê ele? Cuidado. Ai, meu Deus. O careca tá ali dentro da salinha. Esse é careca. Muito careca. Agora eu não sei se é esse careca ou a careca, agora, porque. Não tá atacando a outra menina. Ué. I É amigos carecas. Eu, eu acho que é amigo da menina que tava chorando falando de expand jumper. Nossa, <risos> tomou! <risos> Toma, não, não vai atacar? Vai ficar aí de. Toma! Toma, amigão! Toma. Quem manda ser careca? Ninguém manda ser careca. Nossa, mas tomou, hein? <laughs> tomou! Maravilha <laughs> Vou até trocar minha faca aqui agora. Vamos lá. Que de novo. Vamos pra ah. próxima aí. E... Eu gostei do Office 3, mas eu acho que um Hotel 2 é bacana também. É horrível. Espero que eu não seja. Que eu não gosto de ser. Morder nesse mapa. Sério? Aham. Uhum. Você tem habilidade ainda que não faz nem barulho. É. é. Eu posso comprar mais falando nisso? Não. Ah, a habilidade do raio-x, onde você vê as pessoas, é 6 mil moedas. Nossa, é por isso que é caro. Nossa. Por isso que é caro. <laughs> eu sou xerife de novo, duas vezes xerife. Tá doido? Então, seguido da assim é xerife. raro, hein? Oi, oh, você quer ser minha amiga no Roblox? Ai. <laughs> sai fora, hein? Vai ser morda não. Só eu não, te, só eu te não. te contei, eu te contei. Só tá. eu não. O bom é que eu fico analisando aqui de cima. Spawnou. Aqui, amor, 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 amor. Atrás de você, ah, aqui, ó. Tô um indo, tô indo. Aqui, aqui. É o pirata, ó. É que eu já tenho. Aqui, ó. Ah, obrigado. Opa. Começou o barulho. Começou o barulho. Quem que é? a ideia. Será que é esse careca aqui? Ou será que é aquele que saiu dali agora? esse aqui, arregaçando de dançar. Ah, a menina aqui, ó. A menina fugiu, eu fugi. Preciso de distância. Não vai me matar. Sai, menina. Cadê? Essa de baixo, né? É de chapéu hum, branco. Quase tomastes. <laughs> Vai, dá a cara aí. Dá cara. Tô de olho aqui você. Palma. Nossa! <laughs> Opa! Vou ter que voltar no em mim eu tiro, Opa. certeza. Opa! Olha o Déb, olha o Déb, olha o Déb, ó. Olha! Ah, mano, aqui é Muito bala na abusada. cara, amiga. Ah. <risos> <risos> Ai, <risos> Deus <risos> céu, meu Deus velho. Agora eu vou escrever... Cry Spammer. Caramba, que a gente é assim, entendeu, mano? Chorou é bala. Vamos aqui Cry no... Spammer. Militar Base. Ai, meu Deus. Jumperies. Mil Que bala, meu Deus. <laughs> Se não pula, é bala. Virgem Maria, entrou um russo yeah. no jogo também. É, mano. Deixa eu não, é, aqui, mano? GG. Just Praves. Vigi. Bom, vamos ver o que vai ser agora daqui pra frente, porque daqui é. pra frente só é pra trás. Eu... Falta poucos Nossa, ovos pra mim, de cara. Novo. Brincadeira. Faltam três ovos pra mim completar o bingo. É, eu não, não tenho ainda todo esse to round down. Ai, meu Deus. E eu tenho difícil. agora, deixa eu ver. Eu tenho quatro. Quatro? <laughs> uhum. Pra mim faltam três pra terminar. Aí você vai ter tudo. Aham. Uh -huh. Não tem nada, mas eu vou ter tudo. A menina tirando. Oh, Ó, spawnou. Spawnou? Spawnou aonde? Corre atrás do ovo. Qual que... É, eu é, não sei qual que você não tem essa questão. Eu não tenho um que é uma bomba. Tá. Um que tem um óculos. E o outro, eu não lembro como que ele é. Ah, é o do, ele é vermelho. É do médico. Do médico? É. Tá. Se eu achar o Harry Egg, eu te falo. Mas tem muita gente procurando, parece. Uhum. Eu tô procurando ainda. Achei, é o Tech Egg, eu já tenho já. Você também tem. É, aquele que. É, por causa desse mapa, né, no caso. É, mas sei lá. Me falaram que tem um padrão, mas não tá seguindo muito o padrão, não. É, mas eu acho que deve ter sim, porque aqui ele já tem aqueles que a gente tem, entendeu? Então. Uhum. De novo, é você, careca? Não é possível. É o careca de novo. Careca de novo? Uhum. E é realmente não ataca a amiga dele. E a amiga dele é a xerife. Nossa! Nossa, errou ainda, né? ficou ele parado, é realmente. Errou muito. muito Caramba, dia. meu amigo. Aquela coisa, se não tem habilidade, você não pode falar dos outros, entendeu? Assim. É. Entendeu? É, o segredo é ser o segredo é não jump falar spammer, nada. Ele, entendeu? <risos> <risos> Ai meu Deus do céu, cara. Ah, ah como dança aí? Mas é muito dançarino esse pinguim, ó. Aí. Olha. Aí, é reboladinha? Olha como toma. Mexe, mexe a bundinha? Então, <laughs> mano. É muito rebolante esse menino. Muito. O que, que é isso aqui? Subindo. Na... <laughs> Ai, <Aí, risos> mano. Eu vou dançar também. Só que eu não tenho uma reboladinha igual a ele. Eu quero uma reboladinha também. A reboladinha. Eu não tenho. Eu só tenho os antigos, os clássicos. É. Só aqui, ó. Só não. Eu preciso trocar. um dá ó. <laughs> Só no. Só no chubi chubi Inocente, agora nunca mais você impostou. É, eu fui duas vezes xerife, então tô satisfeito. Bom demais, e. Uma me lasquei porque o careca tava na minha cara. <laughs> Ih, tem gente fazendo experimento aqui. É, deixa Spawnou. eu ver. Spawnou! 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 Harry Egg. Ah, mas aí a gente tá preso aqui! Prenderam a gente aqui dentro. Não, não Escreendo. quero ficar aqui. Ah, achei, é o Tech Egg de novo, mano. Tech Egg? Esse é o que mais. <laughs> é o que mais spawna. Esse deve ser, tipo, muita porcentagem. Meu Deus do céu. Né, pois é. O menino tá queimado ali. Deve ter feito experimento nele, queimou. Foi. Ele ainda escreveu: meu ovo queimou. <laughs> Adeus. Ele Pronto. tava com a pelúcia. Queimou a pelúcia. É você? Não, não, não. É que você eu não. Pulou Deus e fez um barulho de, mor trás. de alguém morrendo. Ah. <laughs> ah! Então você, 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 ó. Olha Pela... lá. <laughs> oh, peraí, que o careca tá ali dentro. Nossa, olha o tamanho da cabeça do careca! Meu você que Aí, tu ficou fechado. Ele tá aqui no experimento, ele tá com uma cabeça. Ah, oh, eu sei quem é. Nossa, tá, menina se vingou vendo. O xerife, morreu! Aqui em eu cima, vi, quem eu é? Vi, eu vi. Pegou. Pegou. Errou. Oxe, esse barulho da arma dele. Aquele barulho. Acho que é aquele silenciador estranho lá. Spunjumper Ah, Nossa. beleza, fechou nós aqui dentro com ela. Joga muito, né? Joga muito. Tomou. Nossa. Só foi vapo no carequinho ali, coitado. Meu Deus do céu. Eu falo que morda um negócio de careca. Tá difícil ela pegar alguém aqui, hein? Eu tô parado aqui. Ah, eu tava lá embaixo, ela lá em cima me acertou. Enfim, o Roblox. Oi. Fora. Enfim, foi me gerado ping... 200. Que... O xerife Não foi é o xerife. pinguizinho. Ele pegou a arma e tá... Aí, tava ah. tentando atirar nela, né? Eu achei que ele tinha ido embora, eu não tava vendo ele mais. <laughs> ah, mas hoje foi, hoje foi bom. Hoje foi bom porque só você ganhou de murder, o resto todos se lascaram. É verdade. E é aquilo, não pulem no jogo porque senão é spam, tá, galera? É spam Jumper. Então você clicou no like? Você é Juju. Se inscreveu? Você é Juju. Ativa o sininho? É Juju. Ah, você não é um Jumper. Até a próxima é. e falô. falou.